Sejam todos muito bem-vindos ao canal de vídeo da Oficina S13. Hoje estamos com esse Linea de ano 2015, 1.8 16 válvulas. Vamos fazer uma revisão nele, fazer limpeza de bico, trocar vela, trocar cabo, tensor da correia auxiliar, a correia auxiliar e filtro de ar, filtro de combustível, uma revisãozinha básica na injeção eletrônica. Então vamos lá, siga-nos nessa manutenção. Tentei fazer gravação de tela, né? Mas não consegui, o som não saiu, não sei porquê. Mas vamos lá assim mesmo. O que é essa imagem aqui? Isso aqui é a ressonância dos bicos, tá? Essa aqui é do cilindro 1. Aqui é a ressonância dele, né? Então 1, 3, 4, 2, 1. Então o mais forte vai dar no 1, né? Que foi onde eu peguei. Os outros até mostram, tá até mostrando a ressonânciazinha aqui. Então vamos pro bico 2. Vamos lá. Bico 2. Olha o tamanho da amplitude desse bico. Olha só, diferença daqui para esse aqui. Então só aí nós já vimos diferença, né? É que negócio, eu vou comparar só o cilindro 1 e o 2. Tem mais imagens aí para comparar, mas já é o suficiente, porque se tem um bico defeituoso, tem que arrancar os 4 e limpar. Não adianta, não tira só um. É igual a questão de cabo, vela, né? Não troca só um, então é conjunto. Então já é suficiente aí que tem defeito nos bicos. Então tá aí. Vamos lá, tem os bicos 3, o 4, ó, mas vamos de ignição agora. O que a ignição deu aí? Deu a média aqui, o pico de centelha aqui está altíssimo, 67.850 kV, que mostra defeito de vela ou pressão em cilindro, alterada do cilindro, mas aqui é cabo de vela, defeito de vela, tá? E o tempo de queima tá bom aí. O tempo de queima está dando em torno de 1.146 milissegundos, né? Tá acima de 900, mas é só para nós ter uma noção. Então aqui já tem uma vela defeituosa. E aqui já temos um encurtamento nos cabos de vela, tá? Ignição é bom pegar na hora, né? Filmando ali e pegar um encurtamento. Só que eu consegui pegar aqui, então beleza. Esse aqui já é o segundo cilindro, tá? Tem encurtamento, então é jogo de cabo e vela, certo? Peguei outras imagens também, mas é só para comparar, né? Aí fiz um teste de bateria também aqui. Isso tudo eu mostrei para o cliente, tá? Então aqui, ó, a queda de tensão, a média da queda de tensão deu 9.906 volts, né? E a média também de carregamento do alternador deu de 13.81. Então tá ótimo, tá carregando normal. Aqui o máximo que já deu 14.8, tá? E a bateria, o mínimo dela 12.8. Então tá carregando beleza, a bateria tá boa, essa questão tá tudo ok. Então é isso aí. E vamos resolver a questão do tensor também. Peguei uma ressonância aqui, mas não salvei, tá? Mas o tensor tá aqui, ó. Já testei aqui, eu não sei se eu vou conseguir pegar o som dele com a mão só. Vamos ver aqui se pega. Não sei se vai pegar. Mas tá chiando e a correia tá bem estragadinha, viu? Já tem comida aqui, tá? Já começou a desfiar a situação. Então tá aí, ó. E tem umas ondulação, uns buracos nela. Eu acho que essa correia é original desse carro ainda, eu acho que nem foi trocado. Nas costas dela tá feia. E aqui não tá tanto, tá? Não tá tanto. Só que eu também não tenho aquela ferramentinha de medir os dentes. Tem uma ferramentinha que mede os dentes, a altura dos dentes. Mas aqui, pela situação dela aparente aqui, já tem que trocar mesmo. Ok? Então é isso aí. Então vamos remover cabo, remover vela, esperar chegar essas peças aqui. Tá bem complicado achar peça para esse Linea aqui. Então é isso aí. Vamos tragar ali, vamos trocar. Trocar não, né? Começar a desmontar para mostrar para vocês aí as peças. Aqui já removemos as velas, os cabos. E essa vela aqui, essa aqui é do primeiro cilindro. Elas foram, pelo jeito que elas foram recalibradas, tá? Não tem um desgaste excessivo, mas já tem um desgaste aí já tolerável já para troca. E aqui, ó, a cabecinha aqui, ó, toda queimada, toda com desgaste, ó.
que é o contato onde faz com o cabo. Então aqui tá vazando centelha aqui, tá escapando centelha, certo? E é dessa marca aqui também, tá? Então sem comentários, né? Aí tá as outras aí, ó. Terceiro, quarto cilindro. E o cabo aqui, todo oxidado, tá? As peças devem ter chegado ali, mas eu acabar de fazer esse vídeo aqui. Ó, todo oxidado, parece que tem um pino pra fora ali. É isso aí. Vamos remover tudo aqui agora, trocar e arrancar os bicos também para fazer a limpeza, pôr na máquina para ver a equalização deles também. Aqui os bicos já estão removidos. Aqui já tá. Só consigo focar aqui. Vai. Aí, ó. A sujeira que tá na ponta desses bicos. Só pela sujeira da ponta já mostra que tem defeito, né? Não estava equalizado como mostrou o transdutor, tá? Então tá aí, ó. Esse aqui tá assim. Esse já tá menos um pouco. Aí. As borrachinhas até que não estão tão ruins assim não. Certo? Não tá tão ruim não. Mas todo jeito vai entrar tudo novinho. Esse aqui tá até um melado na ponta dele, ó, do álcool, né? Se quer álcool demais, quando usa muito álcool, fica assim. Certo? E esse aqui também tá sujo, mas é dois que tá imundo. Então vamos testar ele assim mesmo para ver como é que vai ficar. Aqui deu uma diferencinha pouca, mas deu. Vamos lá, vamos começar pelo primeiro aqui. Deu 86, segundo 87, terceiro 87 e o quarto aqui tá ruim aqui, peraí. O quarto aqui 89, 88 para 89. Então de 87, de 86, né? Que é o primeiro aqui a 89, dá 3, né? 3 ml, vai dar uma diferencinha. Mas vamos limpar aqui, com certeza ele vai ter melhoras. É isso aí, vamos pôr na ultrassom. Então é isso aí, os bicos já estão limpos, testados e equalizados. Tá focando, focou, certo? Olha aí, limpos. Essa manchinha aí, isso é mancha mesmo, tá? Tipo uma ferruginha na ponta aí. E esse também tem. Então é isso aí. Todos os reparos trocados. Então agora vamos remover o TBI para fazer uma limpeza nele também. TBI removido, né? Mandei uma fotinha pro cliente, o cliente autorizou fazer a limpeza. Uma situação que esse TBI tá bem sujo, certo? Nem por trás aqui nem tanto, mas mesmo assim tá sujo. Bem sujão mesmo. Então vamos dar aquele talento, né, para ficar limpinho, para ajustar direitinho a mistura, né? Entrada de ar por aqui, ajustar a mistura ar combustível para fazer mais economia. Então é isso aí. Vamos começar as limpezas. Então aqui o TBI agora tá limpo, certo? Essa sujeirinha em volta dele aí é mancha, tá? É mancha na borboleta, não limpa. Então aqui também, ó, ficou umas manchas também aqui, certo? Mas não é sujeira, é só mancha mesmo. Vamos ver durante a luz aqui. Ó, certo? Então é isso aí. Vamos montar ele lá e ajustar quando o carro vinha funcionar. Aqui chegou um pouco das peças já, chegou o jogo de vela, o jogo de cabo técnico, ainda tinha esse aqui, é o restante ainda daquela compra que eu fiz, certo? Sobrou só esse aqui. Vou montar aí nesse carro, cabo top de linha, viu? Tô pra falar que não é melhor do que o da marca N, viu?
ou então eles andam pareados. O problema da marca N tá tendo muita falsificação, certo? Tá falsificando bastante dele aí. E esse aqui não é uma compra direto da fonte, então é um cabo muito bom, com qualidade muito boa e mais em conta, certo? Então esse aqui nós já tinha, o tensor já chegou também, os aditivos, aí falta chegar a correia, filtro de ar e filtro de combustível, pra gente prosseguir com a manutenção, mas o que tem aqui já dá para nós ir trabalhando. Então vamos lá. Aqui chegou o restante das peças, né? Desci o filtro de combustível. E a correia, essa correia aqui não é problema arrumar ela, viu? Custei achar e achei nos lugares aí um preço absurdo. Até nós pelejando aqui para comprar um preço melhor. E conseguimos, certo? Então vai entrar essa aqui da Contitec, primeira linha também. E o filtro de ar Vega. É o que tem aqui para nós no Goiás agora. Filtro Vega aqui em Goiás virou febre. Então é isso aí. Então vamos montar. Ó, o filtro de combustível onde que ele vai, ó. Pra quem não sabia, ó, custei encontrar ele, ó lá. Ele vai debaixo do cano. Esse aqui é o cano de abastecimento, ó. Tem, vai bem escondido ali, ó. Se for aqui por baixo, aqui já não dá. Nem pra ver. Aí, ó. Certo? Só se virar a câmera aqui. Ó, eu que tô enfiando o braço lá dentro, ó. Então é um lugarzinho muito ruim. Mas tá aí, já foi trocado. Agora vai ficar zero. E aqui, sair dessa vala. Vamos ver se nós faz o reset de parâmetros autoadaptativos. Esse câmera já está conectado aqui. Ferramentas de fazer a limpeza do arrefecimento também, fazer a troca do aditivo. Então vamos lá. Funções adicionais. Então vamos fazer o reset. Esse aqui não tem ajuste de cor borboleta. O reset já vai ajustar tudo aqui. Então vamos lá. Deseja realmente fazer o ajuste selecionado? Sim. Deseja realmente efetuar o ajuste? Sim. Teste finalizado. Então agora vamos funcionar ele e vamos deixar ele trabalhando aqui e vamos monitorar a temperatura, né? E todos os parâmetros, na verdade. Mas o principal aqui agora é a temperatura, porque vamos fazer a troca do aditivo. Antes eu monitorei os parâmetros, não estava tão fora, estava até tranquilo os parâmetros desse carro. Então é isso aí, vamos funcionar ele e monitorar. Depois de vários enxágues, conseguimos que ficasse limpo, né? Foi muitos enxágues mesmo, foi bastante. Agora sim, tá limpinho agora vamos esgotar o que der aqui. Remover o reservatório. Dar uma lavada nele, tirar esse vermelhão aí, se é de aditivo Kisuke, né? Aquele aditivo que água com Kisuke. Vamos dar uma lavada nesse reservatório, que eu acho que ele vai ter novo. E o que nós conseguimos melhorar nele para nós colocar um aditivo top aqui agora. Então vamos fazer isso. Correia lá zero. Os cabos de vela novo, vela nova. Ver se nós pegamos um secundário aqui também antes de encerrar esse vídeo. Então tá aí. Reservatório limpo, mais limpo possível. Ativo, belezinha. Aqui no scanner aqui 87 graus. O ar tá ligado, né? O ar condicionado. O tempo de injeção aumentou porque o ar condicionado tá ligado. Eu vou mostrar direitinho aqui, mas vou mostrar aqui o secundário. Vou mostrar logo. O que acontece? Aqui ó, cavela e cabo novo. 1.59 milissegundo, 1.259 milissegundo, tá ótimo. Só que o pico de centelha aqui não mudou muito. Aqui ó, média 60 kV. Pico de centelha da vela. Então resumindo, aqui nós temos um probleminha de cilindro, não vai ser só vela. Tá? Temos um probleminha de cilindro desse cilindro. E aqui tá no 1, ó. Tá? Então vamos pôr o 2 aqui só para nós fazer uma comparação. Tá no 2. Vamos ver? Então nós vai ter que mudar umas coisinhas aqui pra gente conseguir ver. Aqui inverte o sinal. Deixa eu pausar aqui, deixar o sinal arrumadinho que eu já volto. Então tá aí ó, o segundo cilindro. Tá aí funcionando. Aqui tá dando 1.59, eu deixei a régua do mesmo jeito que tava. Então tá aí ó. Não tá encurtando, o ar-condicionado ligado, tudo ligadinho. E o pico de centelha dele ó,
média 4.700 kV, 4.700 kV, ó, em média, tá? Então dá pra ver que o segundo cilindro tem um defeitinho. Já que estamos vendo todos, vamos ver o terceiro e o quarto logo então? Então vamos lá, o terceiro. Aí, vamos ver se vai bater aqui. Vou ter que pausar de novo. Só arruma aqui ao vivo aqui, vamos ver. Aí, ó, deu pra arrumar. Aí nós desce pra cá pra não ficar dando fora. E sobe esse pra não ficar dando fora. Aí, ó, desce mais um pouco. Mesmo assim tá dando alto, então nós vamos ter que inverter. Vamos pôr 100 kV aqui. Esse osciloscópio é diferente do Rantek. Então tem algumas coisinhas que a gente tem que atentar aí aqui. Então vamos lá. Tempo de queima tá a mesma coisa, mais ou menos, em média. Não tá encurtando muito, é normal encurtar um pouquinho. Não pode encurtar quase a zero igual tava, né? Então aqui, ó, mantive a régua do mesmo jeito, 1.259. E o pico de centelha também tá alto, ó. Média 52, 56, 57, tá igual do segundo, né? Então vamos pro quarto de novo. De novo não, né? Vamos pro quarto cilindro. Vamos mexer nesse trigger de novo. Vamos descer aqui. Não é aqui. Vamos lá. Aí, ó. Vamos voltar para 50 kV. Se está dando para ver, eu quero pôr para filmar direto na tela, fica bem mais fácil. 50 kV. Aí, ó. Agora deu um. Vou descer aqui, mais um pouco aqui, subir o outro para não ficar. Aí. Então aqui já é o quarto cilindro. Vamos lá. Não mudei a régua, o parâmetro tá quase igual mesmo. Dá uma encurtadinha de leve, não dá muito. E aqui tá 4.70, cadê média? 4.000 kV, 800, 700, certo? É igual do 4, do 1, né? Que tá baixo também. E pode ser até bobina também com esse defeito também, tá? Mas o 1 e 4 trabalha junto a bobina, né? 2 ou 3 é diferente. Pode ser até a bobina também. Mas aqui, ó, vamos lá no zoom. Vamos pausar. De residual ela tá boa. Vamos lá. Aí, ó. Esse aqui é o residual no final. Tá boa. Tá ruim não. Vamos aqui. Aí, ó. Tem residual. Pode ser até um defeitinho de bobina, tá? Porque o carro tá trabalhando redondinho. Tá belezinho o carro. Mas é isso aí. Por hora é só isso mesmo. Vou acabar de montar aqui. Vou desligar o ar para nós dar uma olhada nos parâmetros do Scania. E a temperatura 85 graus, tempo de injeção 3.10 milissegundos, tá ótimo. Bateria 3.75. Sonda 2 banco 1, 546 mV. Vamos ver como é que ela vai oscilar aqui. 700. Para a sonda 2 não pode oscilar muito. Se oscilar muito é catalisador já com defeito. Esperar oscilar mais uma vez aqui. 800. Tá dentro ainda, né? Mas pelo jeito o catalisador não tá 100% mais não. Então agora sonda 1. Cadê? Aí, ó. A sonda 1 varia bastante, ó. Isso aqui na verdade é bom ver no osciloscópio, mas não é o caso hoje, né? Aqui tá oscilando tranquilo, tá bom. O osciloscópio a gente vê ao vivo, né? Certinho, que a sonda tá trabalhando, mas tá oscilando beleza, ó. Tá? MAP 295, aqui, né? Milibar, belezinha também. Significa que a saúde do cabeçote tá boa. É isso aí. Vamos ver o que é mais aqui. Sensor de detonação tá dando uma diferença, ó. Cilindro 2, 718, 600, 700.
Estamos aqui num, se não me engano é um, tá dando, não, tá igualzinho agora. Teve uma hora que deu uma diferencinha. Tá? A sensor de detonação pega é o ouvido do motor, né? Pega o barulho do cilindro trabalhando, tá? Acho que é isso mesmo, né? O AFD tá 9, tá no álcool. Borboleta, pista e tal. Tranquilo, é isso mesmo. Então já vamos desligar aqui agora. Passar para o cliente essa questão do diferença do cilindro 1 para o 4. Se você quiser fazer um teste de motor, bem. Se não quiser também, como eu falei, o motor tá trabalhando bonitinho, redondinho, tá tudo certo. Vou passar essa questão para ele, ver o que ele quer. Então, já já volto aí. Então tá aí, carro pronto. Dando quase 40 graus de calor aqui hoje, quente demais. O que aconteceu aqui? Eu tinha conversado com o cliente uns dias, acho que foi ontem, né? Falei com ele ontem. Eu acho que foi ontem mesmo. Perguntando se eu já tinha feito alguma revisão nesse carro, alguma coisa desse tipo. Eu falei que até motor já tinha feito. Então aqui a gente não sabe como é que foi feito. Mas aquela diferencinha não está interferindo em nada, tá? Eu fiz um teste de rodagem nele aqui, tá tranquilo. Então, se eu acredito que seja, pode ser até sujeira, né? Bobina eu acredito que não seja, mas pode ser alguma coisa relacionada a cilindro mesmo ali, pressão. Mas fiz a CR, não deu diferença grande a ponto de ser um defeito grave. Então, isso não está interferindo em nada. Às vezes até um aditivo via tanque para dar uma limpada nas válvulas, às vezes até dá uma melhorada nisso aí, mas, igual eu falei, não está interferindo. E o carro ficou pronto, né? Colocamos filtro de ar, colocamos tudo que precisou ser feito aí, o serviço, vocês viram aí, que a gente vai ver também. E vamos ficando por aqui. Se gostaram do vídeo, curta, compartilhe nas suas redes sociais. Não é inscrito, se inscreva. Forte abraço, que todos com Deus. Até um próximo serviço. Valeu!